Muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos à nossa live. Essa live é muito especial porque ela é dedicada ao Instituto Bacarelli e eu tenho enorme respeito e tenho uma história antiga de proximidade com esse instituto que tem um papel incrivelmente importante na comunidade de Heliópolis e não só. Esta live tem também essa finalidade de chamar atenção para que vocês façam doações para esse instituto. Visitem institutobacarelli.org.br, as informações vão aparecer aí também no chat, e façam as suas doações. É muito importante que a gente dê suporte e abrace essa causa tão nobre, que precisa muito do nosso, da nossa voz, da nossa ajuda nesse momento tão delicado para todos, mas para eles de alguma maneira é especialmente desafiador, e tenho certeza que vocês vão entender muito bem a partir do momento que conhecerem o projeto. Bom, eu estou aqui com o iPad também para ver os comentários, assim também vocês me avisam se tiver alguma coisa errada com a transmissão. Estou com fone para checar se o áudio está chegando legal para vocês também. Vocês sabem que eu investi também em equipamentos para que fizesse essa live da melhor maneira, com o melhor vídeo, melhor som possível dentro das condições existentes de streaming atualmente, e espero sinceramente que esteja chegando bacana aí para vocês o meu Assunto Preto, que chamou Tom Jobim, que chamou Piazzolla, com Oblivion, com Chora Coração, e aos que estão acompanhando a minha saga aqui das lives, né? Sabe que eu tenho essa mania de juntar uma música na outra, e eu gosto de fazer isso sem muitos roteiros traçados. Na verdade, essas pontes vão acontecendo e eu gosto de pegar você de surpresa, tanto quanto a mim mesmo, porque às vezes eu não esperava uma mudança de roteiro, uma mudança de caminhos que acontece nessas tão generosas teclas que o piano nos oferece, um instrumento tão rico. Bom, é mais para dar esse boa noite para vocês, e como tocamos aí algumas músicas que pelo menos para mim tocam muito fundo numa lírica brasileira que anda muito machucada, muito dolorosa nesse momento que vivemos, agora eu quero lembrar também que o brasileiro sempre deu um jeito de sorrir, de botar alegria no rosto do colega, do amigo, da amiga. E um dos grandes mestres nessa leveza genial e nessa doçura de alma é o nosso mestre Dorival Caymmi. Então eu quero brincar um pouquinho nos temas do Caymmi aqui para vocês, e convidar vocês para entrar nessa jangada aqui, e vamos salvar Iemanjá com um pouquinho de música de Dorival Caymmi. Thank you.
Caíme, Caíme, sempre uma luz e a música de Dorival é sempre o motivo da gente colocar um sorriso de orgulho de ser brasileiro. Ah, tanta notícia ruim chegando, mas quando a gente pega aquele vinilzão antigo ali do velho Caíme, Caíme seu violão, e coloca na vitrola. Parece que os humores começam a circular de maneira diferente dentro da gente. E ali está um grande artista que consegue alterar a direção dos fluidos dentro da gente, né? A arte tem esse papel, a arte consegue redesenhar as ligações neurais, consegue tirar a gente de uma depressão, consegue alegrar, consegue nos colocar em sintonia com nós mesmos. E por isso que o Instituto Bacarelli é tão importante, porque ele muda a vida das pessoas ali, não só dos estudantes que estão ali aprendendo um instrumento, ou aprendendo a cantar, ou fazendo a musicalização, mas a vida de toda uma família, ou de várias famílias. Aquela criança vai levar um instrumento para casa, aquilo vai mudar o som do ambiente, a TV vai ser desligada por alguns momentos, o que é um paraíso. Aquele som diferente, um oboé, um violino, uma viola, um fagote, uma trompa, um trompete, um violoncelo, um xilofone. E, portanto, esta live tem essa finalidade especial no dia de hoje. Por favor, colaborem. Existe uma facilidade que o PayPal nos deu, nos isentando de taxas para fazer essa doação. Então, integralmente, o que os senhores e senhoras doarem vai chegar ali para o Instituto Bacarelli, que vai usar da melhor maneira, como sempre fizeram e sempre fazem, com muito amor, com muita dedicação naquele ambiente e não só ali, também mudando a vida de pessoas de longe. Cada vez que alguém escuta essa orquestra tocar, pensa: olha, eu posso estar ali também. Então, em vez de tomar aquele caminho estranho, a pessoa vai tomar um caminho mais próspero, mais feliz dentro da música, dentro da arte e de tudo de lindo que ela nos propicia. Certo? Então visitem o site que deve estar aí nos chats rodando. A gente tem a Carolina de Salvo, que é a produtora executiva do Instituto, também está ali à disposição para responder perguntas. To my American friends, if you are enjoying this live, you can donate to Instituto Bacarelli, please. See the information below in the chat, and it's very important for us and for humankind. Muito bem. O que que vamos tocar agora, hein? Bom, eu vou dar um play aqui no na minha jukebox interna e ver o que que acontece.
É isso aí. Hermeto, Paganini, Zequinha de Abreu e a turma do Lá Menor. E é isso aí. Não se esqueçam de fazer a doação para o Instituto Bacarelli. Vocês me farão muito feliz se fizerem essa doação. Qualquer quantia vale. Eu também já quero deixar avisado que no dia 22 de abril, no meu aniversário, faremos outra live integralmente dedicada para o Instituto Bacarelli, com surpresas aqui na live. Enfim, estejam convidados aí dia 22 de abril. Eu celebro mais uma voltinha aí nesse planeta. E aí a gente vai também amarrar surpresas aí com o Instituto, para presentear vocês com música, com alegria, com o sorriso da turma toda. Mas não deixe para lá, não esperem dia 22, hoje mesmo façam a doação ao Instituto, que farão muito bem a muita gente, e eu ficarei muito agradecido, porque essa live terá tido uma função muito nobre, além da música, que eu estou compartilhando um auxílio para um pessoal que realmente precisa do nosso carinho e do nosso suporte. Bom, vamos tocar um pouquinho de Edu Lobo, um lindo samba canção, que também é em Lá menor, e eu lembrei dele por isso. Thank you.
Thank you.
Frevo, Egberto Esmonte, Baião Malandro. E com essas duas pérolas do grande Egberto Esmonte, eu quero me despedir dessa live e lembrar então que dia 22 de abril, meu aniversário, vai ter festa aqui no piano. E eu conto com a presença de vocês para alegrar essa festa. Anotem aí na agenda, 9h30 da noite, né? Esse horário que a gente tem feito assim aproximadamente. E com surpresas, conexão com o Instituto Bacarelli, a live vai ser também destinada a eles, para que a gente consiga arrecadar fundos para esse instituto. Lembrando mais uma vez que está sempre em tempo de fazer a doação. Se você não está agora com seu cartão de crédito, amanhã acorda e faz, institutobacarelli.org.br. E eu ficarei pessoalmente muito agradecido, terei sentido também que essa live terá um sentido além da música, um sentido de suporte a essa instituição que é muitíssimo importante para a vida musical brasileira. Tem histórias lindas para contar, quem sabe no dia 22 a gente também consiga fazer um chat com alguém do Instituto, consiga fazer uma intervenção ao vivo, mas muita história para contar. Quero agradecer demais a audiência de vocês todos e espero que a live tenha sido do seu agrado, tá bom? Deixe nos comentários aí embaixo, né? E a gente se vê dia 22, turma. Muito obrigado pelo carinho, tudo de bom. Tchau, tchau.